Fala, rapaziada, Tião Gomes na voz, chegando para mais um vídeo para vocês aí, rapaziada. Meu coleira maquininha, meu coleira neguinho aí, ó. Os dois dando um canto aí, rapaziada. Um na cara do outro. Acabei de vir dali, de uma disputinha com um amigo ali. Mas eu tô com o celular aí 8 GB, não deu para gravar direito aí o vídeo, nem gravei. Agora eu tô gravando aí a prévia dos dois cantando aí, ó. Aí, ó, coleira pareia um do outro. Um respeitando o outro. É um de lá e um de cá. Aí, rapaziada. Quem gostou já vai deixando aquele like, se inscrevendo no canal. Aí, rapaziada, esse coleiro aqui, ó, tudo mexido simples aí, ó. Entendeu? Um eu tenho 4 anos, o outro tem 2 anos e meio aí, ó. Que tem as coleiras. Tudo mexidinho que eu fiz. Vai contar os poder aí. Só a prévia aí pra vocês aí, rapaziada. Vai estar chegando no meu canal aí, rapaziada, com mais vídeo. Vem se inscrevendo, deixando o like. Entendeu? Vamos que vamos. Aí, ó. Poder areia assim, um respeito o outro. Um de lá e um de cá. Aí. Não tem disputa aqui, ó. Tô com um tardinho ali, tá pra encaixar, já tá dando uns cantinhos ali, querendo dar um pico aí. E é isso, rapaz. Pedi um pico aí, porque esse rato tá com memória ruim. Já deixa o like aí, rapaziada. Se inscrevendo no canal aí. Deus abençoe nossas aves aí. Deus abençoe nós. Tamo junto, forte abraço. E é isso.